Só mais uma dica, viu? Sua máquina Electrolux tá pulando na hora da centrifugação, fazendo muito barulho, saindo do lugar, 80% de chance de ser essa peça. Geralmente essas máquinas do mecanismo maior, ela tem essa peça chamada atuador de freio, nesse modelo aqui. E esse modelo costuma quebrar no mesmo lugar sempre, tá vendo? Ele quebrando, a máquina não atua e começa a embolar a roupa no meio e pular.